A gente volta falando do cartão de crédito que continua com as maiores taxas de juros do mercado. Por isso, é preciso tomar cuidado na hora de ir às compras, principalmente nessa época de festa. Hoje em dia, para usar o cartão de crédito, é preciso, além de planejamento financeiro, muita disciplina, já que o alto custo dos juros tem se tornado uma realidade em todo o país, sendo que o percentual é reflexo da taxa Selic. Quando a gente tem uma taxa de juros alta, ela tende a encarecer todo o custo do crédito, né? Que no Brasil, a bem da verdade, nós temos um monopólio, né? um oligopólio, de 5 bancos que tomam conta de praticamente 95% das operações de crédito no país. E isso influi diretamente nas taxas de juros que as pessoas pagam quando contraem qualquer tipo de crédito, principalmente empréstimos pessoais, financiamentos e também nos cartões de crédito. A taxa dos juros do cartão ainda não foi limitada a 100%. Problema que precisa ser resolvido a partir de algumas medidas a serem adotadas pelo próprio Banco Central. Já havia uma limitação que foi estipulada, se não me falha a memória, no ano de 2022, que deveria ser aos 100, mas isso não é colocado em prática. Você tem uma variação aí de 200 a 400% por ano no crédito rotativo, né? O que termina prejudicando também a própria contração de crédito para as pessoas. E para os consumidores, há quem compre na modalidade do crédito, mas quem opte pelo pagamento à vista. Boa parte das vezes é melhor você fazer a compra de forma à vista, né? Pix, dinheiro, porque aí você já tem como se programar e ter um controle, né? Dessa gestão financeira mesmo. É, cartão de crédito eu uso mais. Por quê? É porque eu acho melhor, né? Pra mim. Mas pagando certinho. Essa dona de casa afirma que já ficou numa bola de neve e precisou fazer um acordo para voltar a ter crédito no mercado. Eu já fiz até, assim, acordo, mas graças a Deus, hoje em dia eu estou de boa, né? Não estou devendo muito, não. Mas existe uma estratégia adotada por muitos consumidores para usar o crédito e fazer algum financiamento, empréstimo ou até compras. É fazer comparação das ofertas no mercado para evitar, assim, o endividamento. O cartão de crédito deve ser usado com responsabilidade. As pessoas têm que saber fazer as suas compras de modo que não se prejudiquem e que não sufoquem o seu próprio orçamento. Quando você contrai um financiamento para uma compra a longo prazo, a exemplo de um imóvel, a exemplo de um veículo, é observar bem e fazer comparativos, porque existem várias ofertas no mercado que podem ser mais atrativas do que aquelas que são direcionadas pelos bancos principais que concentram praticamente a totalidade do mercado de crédito no país.